galerinha do... Fala, galerinha do meu canal. Meu nome é João. E hoje eu vim aqui pra jogar Minecraft no servidor que tem o famoso... Eu acho, né? Eu ainda não vi o canal dele. Rian, Mine, eu não sei. Mas no vídeo de hoje ele tá me ajudando a gravar. Mas no vídeo de hoje, gente, é claro que vai ser uma construção. Porque me pediram pra mim, sabe, que eu fazer uma floresta encantada. Então, o Rian vai me ajudar nesse vídeo a fazer uma floresta encantada. Mas antes, vamos fazer um tour por aqui, né, pelas redondezas. Então, bora lá! Bora lá com o tour. Aqui embaixo futuramente será a minha garagem. E olhando ali é a garagem da casa do Rian. Então, bora lá, né? E aqui eu vou andando mais, olhando assim, a minha casa, né, gente? Então, bora lá. Por aqui é o Izzy, não, é a Daniela. É uma dos filhos aqui do casal aqui desse servidor. E, gente, bora aqui é o guardinha, tá, gente? Pra quem tá assim. Porque nesse mundo é maluco, tem muitos bichos inexplicáveis. Bora entrar aqui na garagem de uma pessoa pra mostrar pra vocês, né? Nossa, gastou dinheiro, que tá muito mesmo. Isso aqui, né? Como se fala? Eu esqueci. Gasolina! Que, inclusive, gasolina tá muito cara, gente. Muito cara. E roda, né? Então, bora lá continuar com a exploração, né? Bora lá na casa do Rian. Não, bora entrar na casa de uma pessoa pra mostrar pra vocês. Sai, guardinha. Deixa eu subir aqui e vamos lá. Bora lá. Sobe, peraí. Subir aqui. Gente, eu não tô conseguindo subir, peraí. Aqui mostrando aqui. É uma cerca, porque a gente não pode sair daqui, porque... Olha lá, gente. É uma vaca de cabeça pra baixo. Mas eu tô meio assustado. Peraí, gente, eu tô meio dando do nada. Vem pro meu vídeo. Para de graça. Você que não quer gravar. Eu quero gravar pra você. Para com isso. Para o quê? Continua. Tá, gente. Os postes que só liga quando tá de noite. Então, não sei o que tá acontecendo. Acho que tá de noite, eu não sei. Alô, a casa do Rian, que eu não quero mostrar. Se ele quiser, ele faz um tour do jeito dele. E olha, gente, tem uma casa ali e eu não sei que casa é aquela. Porque eu não fiquei sabendo de nenhuma casa assim, né? Então bora lá naquela casa pra ver quem mora lá. Só que essa casa tá meio pobrinha, né, Rian? Não é mesmo? Será que é o morador de rua que mora ali? Não sei, bora lá. Não sei, bora lá. Vamos lá, bora lá. Vou bater aqui na porta. Oi. Você é um morador de rua? Sim. Bora lá, bora construir já as coisas que eu tô precisando construir. Então, bora lá. Ok, gente, o Rian já pegou aqui os itens que vai precisar. Então, você pode me ajudar a construir você aí? Eu vou olhando aqui. Tá, eu posso construir pra você, mas toma cuidado que lá na praia tem uns esqueletos. Não veio pra cá, então não pode ser detido pelos nossos guardas, né? Então, mas bora aqui que fechar essa parte, essa área. Só cuidado pra não cair, tá? Deixa eu fechar pra você não cair. Valor, Helena. Por enquanto eu posso até ficar conversando com você, sabe? Ok, né? Mas não me atrapalhe. Conversa, tá bom? Ok, mas eu posso ver que eu estou um pouquinho, não é? Podia, né? Mas você não vai querer. Como é que você sabe? O canal é seu, né? Devia ser você que devia que trabalhar, né? Mas, como eu sou seu amigo, eu construo pra você. Muito obrigada, você é muito legal. Ainda bem que eu virei seu amigo, sabia? Uhum. Ok, então bora lá, né? Porque você pode explicar por enquanto que eu vou construindo aqui
o que faz nesse canal e por que nesse servidor e quais as regras e tudo que tem que fazer. Tá bom. Em primeiro, você tem que fazer uma construção. Tipo assim, você é obrigado a fazer uma construção por servidor. Porque senão você é expulso. Porque se você ficar sem fazer nada, eles vão pensar que você, sei lá, entrou tipo invasor, entendeu? Você invadiu aqui o servidor. Porque você tem que ler o comprovante antes para entrar e ver se você vai querer entrar por causa das nossas regras do servidor. Isso mesmo. Continua. Ok. Você tem que ser amigável, você não pode arrumar confusão, você tem que ajudar. Você tem que ajudar as pessoas, né? Tipo, ai, amigo, eu tô precisando daquilo e daquilo. Aí você dá o que a pessoa tá precisando, porque senão você é expulso. Porque esse daqui é pra gente se comunicar com outros jogadores. Inclusive eu, que sou um youtuber igual a Rian. Isso mesmo. E vai ter vídeo novo meu aqui, tá, gente? Só que eu ainda não tô querendo gravar vídeo aqui. Isso mesmo, né? Eu, por enquanto, não tá gravando vídeo aqui. Mas você tenta, né? Porque você tem que... você tem que construir coisa. E aí tem qual é o terceiro, né? Que você já contou o segundo. E o terceiro é sobre youtubers. Isso mesmo. Se você é youtuber, você é obrigado a gravar daqui, né? Gravar sobre o nosso... sobre o servidor. Ai, eu caí aqui. Calma, Rian. Calma, Rian. Calma, só você subiu. Ai, meu Deus. Rian, calma. Me ajuda. Não dá. Por isso que a gente tem que ajudar os outros. Porque esse servidor é muito perigoso, muito mesmo, tá, gente? Então, se você quer entrar aqui, você tem que saber que é muito perigoso. Isso mesmo! E, gente, por enquanto, eu não vou gravar aqui porque eu não tô tendo ideia. Ele já teve uma ideia, eu achei até que legal a ideia dele. Então, eu vou ajudar ele a gravar, né, o vidinho dele, né? E eu posso fazer até um tour, já que ele não fez o tour pelas casas, eu posso fazer um tour pela minha casa e pela casa dele. E eu vou pedir autorização para fazer pela casa do casal. Yes! Como assim, casa do casal, Rio? Casa do casal, que tem aqui no servidor, não é mesmo? João? Isso mesmo! Claro, né? Que só pode gravar a casa dos outros por permissão. Porque senão você é banido. Eu também acho meio rígido, gente. Então, pra você entrar aqui, você tem que já saber que tem muita regra e que aqui é rígido. Isso mesmo, João. Aqui é muito rígido. Um lugarzinho que é rígido é esse servidor. O servidor rígido. Isso mesmo, é muito rígido mesmo, tá, gente? A gente não tá brincando. Vocês já escutaram tudo que tá acontecendo aqui. Tudo que eu falei, né? E o servidor até que tá em uma boa segurança. Mas não quer dizer que é completamente seguro. Inclusive na praia ainda não tem o quê? Ainda não tem guarda. Ainda não tem guarda, então não tem tanta proteção no servidor. Mas você tem que entrar forte, que inclusive o Senado e o resto do povo já tá aqui há muito tempo. Então já tá bem protegido o povo, né? Eles já estão bem, tipo, armados, ó. Isso mesmo, João. Você tem que estar aprendendo, vai ter que ser novato. Gente, como assim, novato? Porque ele é novato, ele entrou faz uns dias no servidor. E já tá bem equipado, para falar a verdade. Já tá bem formado também. E isso eu acho bem legal, né, João?
Eu tô mesmo bem, né? Mas tem muita joga que eu ainda não sei. Que o Rian tá me ensinando também, né? Regras. Inclusive, ele virou meu amigo. Por isso que a gente tá aqui, né? Gravando. Sim, porque tem uma regra que você não sabe. E eu vou te falar agora. Que todos os YouTubers que tiver aqui nesse servidor tem que ser amigo. Porque, não sei, né? Mas quem criou não fui eu. Inclusive, tem um livro secreto escondido por aqui, que é sobre, como que se fala? Coisa. E fala sobre os negócios daqui do servidor, os livros do servidor. Isso mesmo, Rian, o livro do servidor. Você tá super certo. Rian, pode dar uma pausa aí, pode descansar, que agora deixa que eu cresça o mato. Ok, João. Cresce aí o mato pra mim, por favor, que eu também tô meio cansada. E só crescer essa árvore. Vou botar uma árvore aqui também, ó. Calma. E deixa eu botar aqui no cantinho. Não dá mais, então cresce aí. Gente, o que o João, né, disse é verdade. É muito rígido. Então, se você quiser entrar, você tem que ser rígido. Então, a maioria não vai querer entrar, porque, pô, absurdo isso, né? Muitas regras. Terminou. Terminou? Cadê você? Tô aqui no meio do mato. Ah, sim, agora que eu tô vendo. Só que agora tá faltando uma última coisa. O quê? A gente precisa botar poste aqui nesse lugar. E é obrigatório. Sempre que a gente construir algum lugar. Onde que fica, né? Onde que vai. Tem que botar poste. Incrível que pareça. Também tem esse negócio meio rígido. Meio não, né? Meio não. Falei meio errado, né? Não meio. Muito rígido. Deixa eu botar isso aqui pra me subir. Agora aqui. Eu vou ter que quebrar um pouquinho dessa árvore, porque senão eu nunca vou conseguir um poste. E não precisa ser muito alto o poste, porque senão, né, não vai chegar até aqui embaixo, brilha. E vai ficar feio. E aqui. João. Cadê o João? Conectou aqui o negócio de falar. João. Ah lá. Oh, não, eu que desliguei aqui o negócio. Desculpa. Não, nada não. Ok, gente, bora lá. Tô terminando aqui de fazer aqui, né? Porque o João tá meio preguiçoso. Eu sei que o canal dele é o canal dele, né, inclusive. Ele que devia estar construindo aqui, mas como ele é muito preguiçoso, né? Vou dar essa moral pra ele. Ele é meu amigo também, né? Você tá falando de mim aí? Não, imagina, amigo. Aqui, agora eu vou fazer aqui do outro lado. Aqui. Vou ter que fazer isso aqui de novo. Aqui. Aqui, vou ter que quebrar de novo isso aqui. Não, botei no lugar errado. Prontinho. Vou quebrar isso aqui. Prontinho. Terminamos, João. Ficou... Ai, que susto de cair. Pensei que ficou bem legal. Eu vou manter isso aqui fechado, tá, João? E vou só abrir ali. E, João, vai lá pra você terminar o vídeo. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like e se inscreve no canal. E tchau, até o próximo vídeo do meu canal. E claro que o Rian vai me ajudar a gravar. Vou ter que, né? Então, tchau!